Sintonia 14 aqui, nada passa batido. Virou febre, virou a maior onda, as bicicletas rebaixadas. Mas seria esse mesmo o nome correto? Bicicletas rebaixadas? Seria uma espécie de tuning de bicicletas num estilo diferente? Vamos conversar com essa rapaziada que estão por aqui. Vamos conversar primeiro com você, meu jovem, seu nome? Leonel. Leonel, você mora onde, Leonel? Eu moro aqui para baixo ali no, na Concórdia. Na Concórdia. Qual dessas magrelas aqui que é tua? Aquela laranjadinha ali. Laranjadinha lá. Muito bem. Senhoras e senhores, vamos lá, a laranjada, ó. Laranjada, bicicleta Leonel, olha lá. Bicicleta quase socada no chão. Cara, qual é o estilo dessa bicicleta? Vocês chamam ela do quê? De tuning, de rebaixada, de socada? Qual é o nome disso aí? Cara, depende, tudo vai de você. Você vai personalizando ela, daí você vai pensando, ah, você vai pensar no tipo de pneu que você vai colocar, porque você vai pensar no apelido dela. Então, digamos que essa tá em aberto, aí chamo ela de, pelo estilo dela, chamo de maloqueira, laranjadinha, tudo depende disso. Vida louca. É vida louca. Vida louca. Cara, quanto você gastou pra deixar ela daquele tipo aí? Na verdade, tudo, você vai dependendo das peças, por causa que aqui em Guarapava tem peça que pode ser barata, tem peça que pode ser cara, em torno você vai gastar uns 1.500, antes daí pra gastar. E daí a pira de vocês é andar, reunir a galerinha, curtir, tirar uma foto e sai por aí. Dá uma distraída. Muito bem, Leonel. Muito bem, e você, meu jovem? Vem cá, vem você aqui. Qual que é a sua bike aí? É essa aqui, ó, essa monarquia. Essa Monark. Olha só, a dele é uma Monark. Que ano que é essa Monark? Sei lá. Sei lá, faz tempo então, né? Bom, muito bem. Ele já está aqui com o extintor, né? O extintor, lembrando que ele não é mais obrigatório, né? Então você está com um peso aqui que não. Ou é para buzina? É, pra suspensão ar. Ah, para suspensão a ar. Olha só. E pode ver a suspensão a ar dele aqui, é o seguinte, ó. Quando ele aciona aqui, daí o garfo volta, entendeu? Aqui tá desligado, ela torce aqui, né? De quando ele aciona, o garfo volta. É isso ou não? É isso aí. Muito, me conta uma coisa. Esse garfo aqui, cara, você comprou assim ou você que entortou ele desse tipo aí? Não, eu que entortei mesmo. Mas ele não fica mais frágil, não é mais perigoso daí ou não? Fica, ele quebra, pode quebrar na rua e você se matar. Meu Deus, cara, e você sabe desse risco e anda assim? É a vida. É a vida. Esse esticador aqui tá pra bonito ou pra dar um grau a mais na corrente ali, pra deixar ela na altura, no tamanho? O que que é ali? Ah, é pra ela ficar mais baixa e pra ela não ficar caindo a correia também. Cara, e não pega o Forever aqui atrás, aqui quando você está sentado aqui? Não pega no pneu ali ou não? Pega, rasga a camiseta, rasga tudo. E a teiona do aranha, né? Ah, esse eu fiz e já arrebentou essa merda. Você mora onde, meu cara? Eu moro ali no Charquinho. Ali no charquinho? E você veio que horas pra cá hoje? Ah, eu vim lá pela 1 hora. 1 hora. Então você pedalou bastante hoje. Daí pneu furou aí, né? Nossa, exatamente, senhoras e senhores, vendo só a trajetória de um ciclista, pneu furado, olha aí, ó. Mas você é um cara preparado, né? Com certeza você tá com remendo aí, tudo. Vai remendar pra subir embora, né? Verdade. É? Tá com remendo ou não? Não. Não? Tá, mas demora, né? Teu nome? Lua. Luan. Santana? Não. Então tá certo, ele está sem remendo, eu já passei por isso também, cara. Mas viu? E o pior é que eu deixei o remendo lá em casa, tirei agora pouco dentro do carro, cara, senão eu ia te emprestar. Mas fazer o quê? Como você mesmo falou no começo da entrevista, é a vida, né? É verdade. É verdade. Muito bem, vamos aqui a mais um cidadão aqui que está aqui, seu nome? João Vitor. Onde é que você mora, João Vitor? Vila Bela. Vila Bela. Pode ver que os bairros são distantes um do outro, a galera se reúne, vem cá, qual que é a tua bicicleta? A Brisa Azul. Vamos à Brisa Azul então aqui, Parque do Lago, tempo chuvoso. Nem assim o Sintonia deixa de buscar novas atrações. Brisa Azul. Cara, Monark Brisa, você. Oh, pô, tem umas pedaleiras que você vai dizer que você faz manobra com essa bicicleta desse tipo aí. Não, se subir alguém encosta no chão e não entra. Ah, tá, mas é só pra dar um estilo nela então. É. Já colocou uma fitona vermelha pra dar um quebrante ali, né? Pra ninguém botar os olhos. Maravilha. Um pedal pela metade, o outro inteiro. É um estilo ou quebrou e vamos andar desse tipo? É um amigo que quebrou, daí não tem dinheiro pra comprar outro. Eu tô vendo que o teu garfo também é o mesmo estilo do garfo lá do Luan Santana, né? Lá do Charquinho lá. É, você também entortou ele, deixou daquele tipo ali. Maravilha, cara. Aí colocou uma mesa ali rebaixada também. É invertida. Invertida. Me conta uma coisa: dificuldade para andar nessa bicicleta? Cansa muito ou vai de boa? Vocês só curtem ela na descida? Cansar não cansa, mas Não é ruim. cansa. É ruim? Pega bastante no chão tudo. É porque, na verdade, para você andar com a bike bem de boa, sem assim, à vontade, para você fazer um pedal sem cansar, tem que ser um banco alto, tem toda uma altura, um projeto, né? Quando fazem uma bicicleta. E na verdade, o que vocês fazem? Vocês modificam elas inteira para deixar de uma maneira diferente e por onde vocês passam chama muita atenção, né? Sim.
É que... Pode falar, fica à vontade. Não, não. Não, fale, fale. Eu quero... Não, não quero. Você não quer falar, então eu vou perguntar pra você. E o pessoal, chama muita atenção da galera, o pessoal tem críticas com as bicicletas. Pô, que bicicleta feia, não sei o quê. Acontece isso ou não? A maioria gosta, mas tem gente que olha assim e fala, ah, a bicicleta não anda, uhum. Raspa o forever no pneu. No pneu? Né? Pneu? É. O povo se incomoda, né? É, a maioria. É, mas a bicicleta é tua, né, cara? Sim. Se quiser andar sem roda, é você que tá andando? É eu que tô sofrendo. É você que tá sofrendo, né? Mas lá na Vila Bela você é bem popular por causa da bicicleta, então. Sim. Maravilha, cara. Tá certo, mais uma bicicleta. Vamos aqui, mais um jovem aqui. Você, meu cara, qual que é a tua magrela? Azul ali. Aquela azul ali. Essa azul tua. E você mora onde? Na Vila Bela também. Na Vila Bela também. Esse é o nome? Gustavo. Gustavo. Vamos mostrar aqui pra nós aqui essa bicicleta aqui. Vamos lá. O que que você fez aqui? Tô vendo aqui que você encheu de estilo aqui, cara. Essa roda aqui, freio a disco e tal... Quanto que você gastou pra deixar essa bike assim, cara? Cara, que eu não calculei muito bem. Calculou ainda. Uhum. Mas tá do jeito que você queria. Tá. E me conta uma coisa. Quando você sai com ela assim, chama muita atenção ou não? Chama. Chama bastante? Bastante, gente, olha. E você tinha outra bicicleta antes dessa? Ou você sempre quis ter uma bicicleta rebaixada? Tinha uma outra. Uma outra? Normalzona. Levanta. Rebaixada? Rebaixada. E o teu pai e tua mãe falam o que dessa magrela aí? Se incomoda um pouco. É? Deu andar, arrastando. E você anda bastante? Fica o dia inteiro pra rua andando ou não? Não saí tanto com ela. É. Você estuda? Estudo. Que série que está? Oitavo. Oitavo? Qual colégio? O Kaique. No Kaique. Muito bom. Você vai derrubar, Felipe, vai derrubar a bicicleta do cara aí, cara. E qual é o nome dessa tua bicicleta? Tem um apelido dela ou não? Não, é GT Sprint o nome do quadro. GT Sprint o nome do quadro. Onde é que você comprou ela? Na internet. Na internet. Olha só, a internet dominando aí então, né? Olha só, a bicicleta dele aqui, ó, está aqui. Uma GT Sprint. Aqui já é diferente o sistema de suspensão dela. Rapaziada ali, eu esqueci de falar nas bicicletas anteriores aqui, ó, na Monarch Brisa, por exemplo, já seria uma bicicleta mais versão Elvis Presley, por exemplo, né? Uma bicicleta mais antiga, né? A outra lá, a Barra Forte, seria uma versão Creedence, né? Então, agora aqui nós já estamos numa versão aqui de Volta para o Futuro, né? Mais ou menos, seria mais ou menos isso ou não? Pode falar, e se eu tiver errado, me corrija. É mais ou menos isso, né? Quantos anos tem, cara? 13. 13 anos, muito bem. E gosta de andar de bicicleta? Gosto. Maravilha, tá certo. Nunca pensou em andar de skate? Não curto muito. Não curto. O negócio é bicicleta. É. Rebaixada. Uhum. Muito bem. Tá certo. Tá sobrando uma bicicleta aqui. De quem que é essa bicicleta aqui? Vem cá aqui, meu caro cidadão. Daí, pode crer? Como é que você tá, beleza? Eu tô bom. Você tá bom? Eu tô vendo que você foi pra guerra com essa bicicleta aí, né, cara? Aham, uhum, tá meio fodido, mas o importante é andar baixo. O negócio é andar baixo. Como é que é o teu nome? É Lucas. Lucas. Onde é que você mora, Lucas? Eu moro aqui perto, na Guaíra, pra baixo da linha. Na Guaíra, pra baixo da linha. Uhum. Fala pra gente da tua bicicleta. O Felipe vai pegando as imagens, você vai contar pra nós de tudo que você fez nela, nome, apelido, porquê disso, porquê daquilo, você vai mostrando e o Felipe vai pegando. É, aqui eu reduzi o quadro aqui pra ficar mais baixo, que é o original dela, tipo, não arrasta tudo no chão e eu curto assim. Você curte dessa maneira, hein? É, desse jeito. O pé de vela dela, você teve que diminuir ou você comprou daquele tipo ali? Não, tive que diminuir, tive que cortar e soldar de novo. Soldou de novo. Aí o guidão deu aqui, você virou ele pra baixo. É, inverti ele. Inverteu ele. Uhum. Trocador de marcha na mão ali. É, na mão. Na mão. Deixa eu ver quantas marchas? É, 5. 5. Chega a usar todas elas ou não? Não, só uso a Liviana. Só a Liviana. Muito bem. E qual é o nome dela? O apelido dessa bicicleta aí? É, não tem apelido nenhum, mas o nome dela é Oceano. Oceano. Muito bem. Oceano. E aqui o que aconteceu, cara? Você tem papagaio na casa? O que que você tem aqui? O que que você fez aí? Não, esse daí eu comprei já sim. Ah, você já comprou sim? Uhum. Vamos ver se o extintor não está vencido, né? Vamos ver aqui. Não, tá sem ar. Tá sem ar? Tá. Tá aqui o extintor aqui. Também essa buzina, onde você passa, o cara pensa que é um caminhão que tá passando, hein? É assim que chama. O interessante é o susto, né? É, o susto, a maioria, quando tipo buzina, daí as pessoas ficam assustadas, falam pra não buzinar. Mas você não é daqueles caras que vai buzinar lá na frente do hospital, né? Não. Você sabe que lá é proibido, né? É. É, só na rua, né? Verdade. Vocês são mais ou menos em quantos aí na galera de vocês, na turma de vocês, hein? Uns 45 mais ou menos. 45 pra mais? 45 pra mais? 82? 82, cara. Tem que reunir essa galera um dia pra gente entrevistar todo mundo, né? O que acontece sempre é o pessoal se reúne, faz tipo de um rolê aqui no lago, dá uma volta, dá uma extraída. Todo final de semana acontece isso. Seria um rolezinho do andar baixo, então. É, e tem o nome no grupo, é Pregados do Clube. É. Pregados Guarapuava. Pregados Guarapuava. Esse é o Facebook de vocês? É, no WhatsApp. No WhatsApp. WhatsApp. Então passa o Facebook, passa o WhatsApp e convida a galera para aqueles que andam baixo, mas ainda não tem um grupo, que queiram andar baixo. Olha, fizeram até a camiseta, hein, cara? Foi feita a camiseta também. Vira atrás lá para nós ver lá. Olha aí, ó.
Pregados Clube, esse aqui nós vamos pegar pra fazer a abertura lá, Pregados Clube, Guarapuava, Paraná. Muito bem, senhoras e senhores, esse é o mundo das bicicletas rebaixadas, junta todo mundo comigo aqui, junta todo mundo, só vamos baixar, porque é baixo, vamos baixar. Nós conversamos aí com a galerinha dos Pregados Guarapuava, são 85 integrantes, hoje a gente encontrou essa galera, gente boa aqui, que conversou, bateu um papo bacana e mostrou as bicicletas aí, esse estilo. O importante é que você faça algo, que você pratique algo e que você não faça mal a si mesmo, é isso que eles fazem aí, curtindo aí com a galera. São mais de 80, 85 integrantes. A gente promete voltar um dia com a matéria e com todos reunidos aí dos Pregados Guarapuava. E vamos andar baixo, bem baixo. Este é o Sintonia 14, diretamente do Parque do Lago. Fica baixo, né? Fica baixo? Com certeza, as baixo. Formigas que se abaixam. Formigas que se abaixam? De verdade. Um abraço aí. Valeu. Então, deixa baixo aí. Qualquer coisa eu deixo um contato do WhatsApp, caso alguém se interessar em entrar. Pode passar aí. É o 9816-9910. 9816-9910, Pregados Guarapuava. Sintonia 14. Vou mandar baixo.